Cada um cuida do seu como quer. Tem uns que gosta. Assim, com todo respeito, pá, a pessoa faz o que quiser, não é verdade? Né? Tem uns que gosta de dar o cu. Tem uns que gosta de dar outras coisas. E isso nós temos que respeitar. É a livre vontade da pessoa. Não é verdade? Cara, o mundo é liberal, as pessoas são maravilhosas. Isso não muda nada. Não muda o caráter, não muda a pessoa, não muda os seus conceitos.